saiu algures da superfície da água. Não estou a ver nada. Continua à procura. As leituras são claras. Com os diabos! Não acredito! O quê? Encontraste o sinal? É a carrinha da equipa! A última vez que a vi estava a flutuar num bloco de gelo do Canadá! E agora está aqui! Altamente provável, dadas as correntes do oceano. Tenho de ir apanhá-la! Não te preocupes, Linda! A mamã está aqui! Nem pensa em nadar, Murray! A água está gelada! Não duravas nem um minuto! Mas o meu bebê! Fica onde estás! Devo conseguir arrastá-la até aqui com o meu helicóptero RC. Abençoada sejas, Penélope! Tu e o teu saco de engenhocas com telecomando! Usa essa coisa como propulsão para puxares a carrinha até mim! Segue a seta até onde eu estou! Para fugir dos mísseis! Vi isso na TV! Oh! Minha doce carrinha! Tive tantas saudades! Não te preocupes! Eu liberto-te desta prisão gelada! Vão na tua direção! Não vale a pena, Murray! É uma área demasiado perigosa! Recuperamos a carrinha mais tarde! Mas não posso perdê-la outra vez! Esquece a carrinha! Não vais conseguir! Mas... não! Não! Ou me ajudas ou sais do meu caminho! Vou levá-la para casa! Ok, Murray! Ainda tenho algum combustível! Continua a puxar com toda a força! Vou tentar libertar o caminho! Batam o quanto quiserem! O meu amor pela carrinha é maior que os vossos ataques! E não posso fazer nada contra os pingos do teu caminho. Mas estamos tão perto! Deste o teu melhor! Ficámos sem opções! Ela tem razão, Murray! É inútil! Sai daí! Salva-te! Eu não vou! Nunca mais a deixarei para trás! Palavras que partem o coração de um pai. Tivesse eu igual paixão quando vieram buscar a minha Jing King. Não tenhas medo, hipopótamo. Eu destruirei os espinhos que te bloqueiam o caminho. Cuidado com o fogo de artifício, Panda King! O teu descuidado poderia magoar o Barry! Não.
Não irão maltratar esse homem. O Panda King proíbe-o. Bem, hipopótamo, acendeste as chamas da minha alma. Sinto-me acordado pela primeira vez há anos. Não, eu é que agradeço, Panda King. Podes andar na minha carrinha quando quiseres. Ganhaste boleia durante um mês. Uma grande honra. Aceito.